Toda vez que eu vou fazer essa pergunta, eu me lembro da história do barbeiro, né? O barbeiro tinha feito uma promoção. Toda semana ele escolhia um número de 1 a 10. E o cara que usasse os serviços dele, na hora de pagar a conta, dava um palpite sobre o número. Se acertasse, o serviço ficava de graça. E o barbeiro um dia estava comentando que, apesar de já estar um ano com essa promoção, nunca ninguém havia ganho. Aí um. Vocês têm uma explicação para isso? Um ano. O cara escolheu um número de 1 a 10. Uma pergunta deles. Quer falar e responder agora ou mais tarde? Quero. Professor Morgado, qual a probabilidade de uma turma de 40 alunos alguém tem altura de 1,70 m? Já vi em livros de escola com a resposta probabilidade zero. Como fica isso? Olha, a probabilidade de uma pessoa ter altura rigorosamente igual a 1,70 é zero. Rigorosamente igual a 1,70 é zero. Na realidade, o que a gente, quando a gente fala altura igual a 1,70, a gente quer dizer, na realidade, que a gente está medindo a altura com precisão de centímetros, ou seja, você diz que um cara tem altura 1,70, quando ele, na realidade, ele tem altura entre 169 centímetros e meio e 170 centímetros e meio, certo? Uma altura que é arredondada dá 170 centímetros. A probabilidade disso acontecer realmente não é zero, né? Mas a probabilidade de uma pessoa ter uma altura assim, rigorosamente determinada com todas as decimais, é zero, né? Você já imaginou qual é a probabilidade de uma pessoa ter altura 1,70634282 centímetros? Há infinitas possibilidades, certo? A probabilidade seria zero, né? Né? Se o modelo é contínuo, né? A probabilidade é zero, né? Mas na realidade esse modelo não é contínuo. É uma diferença entre ter altura medida 1,70 e ter altura 1,70, né? Altura 1,70, 1,700000, isso a probabilidade é zero. Altura medida 1,70, ou seja, altura entre 1,695 e 1,705, aí não, a probabilidade não é zero, certo? Mas isso não é muito o tema de hoje. Eu estava falando do barbeiro. O barbeiro dizia que nunca ninguém tinha ganho. Qual é a explicação que vocês dão para isso? Ah, um cara perguntou, mas poxa, qual foi o número que você escolheu de 1 a 10? O cara disse, 7,25.